Olá, eu sou Heloísa Villanova, sou psicóloga e atendo desde o início da pandemia virtualmente. Percebi inicialmente que nós ficamos receosos quanto ao desenvolvimento das sessões, tendo em vista questões como segurança da informação, qualidade do áudio, de vídeo, sinal de internet e principalmente se o paciente iria se sentir à vontade nesse contexto. Muitos pacientes me procuraram inicialmente com uma demanda relacionada à preocupação com o cenário que se instalava no Brasil e no mundo. E essa demanda foi cedendo lugar a questões mais estruturais de como estavam vivendo, de como estavam estabelecendo suas relações, criando seus filhos. Os pacientes relataram incômodo ao perceber que todos os recursos que eles utilizavam como fuga para esses conflitos, problemas familiares, relações mal resolvidas no ambiente doméstico, estariam suspensos durante algum tempo na pandemia, obviamente. E dessa forma, eu fui percebendo um ambiente familiar à psicologia hospitalar, da qual eu já trabalhei, né? Os pacientes explanaram, então, perda de autonomia, essa sensação de não poder fazer nada, não poder fazer o que quer, não poder comer o que quer, né? Perda de rotina, principalmente. Obviamente, isso seria normal, comum, vivemos um momento atípico. E a confusão espaço-tempo que tomou conta até da psicologia. Assumo. E nesse contexto, eu percebo uma tendência à valorização do psicólogo. Eu vejo as pessoas divulgando de modo mais refinado a importância do nosso trabalho e principalmente qual é o nosso trabalho. Sem achismos, sem conselhos, sem futurologia e sem ler as mãos. Afinal, isso não é o nosso trabalho, isso não é ciência. Esse é o meu relato. Eu espero ter contribuído positivamente para essa amostra e eu quero agradecer ao Conselho Regional de Psicologia por aproximar os profissionais da área, dando oportunidades como essa e também por ter assumido logo de início uma postura acolhedora conosco e práticas facilitadoras para a profissão. Meu muitíssimo obrigada!